Já estamos aqui com alguns amigos presentes, tá certo? Aqui é România e aqui é Áustria. E lá em cima tem alguns lá ao vivo e a cores aí. Legal, né? Dia 6 de julho de 2024. Já estamos aí com alguns amigos internacionais. Muito legal, muito bacana. Isso nos sensibiliza bastante, né? Muito legal isso, sabia? Muito legal. E no cantinho, tentar pegar aqui mais no cantinho um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Olha que legal, ó. Lá em cima são os países que estão já olhando o nosso trabalho, tá certo? Mas eu, infelizmente, né, vou ter que dar um tempo, mas estamos aí, valeu?